BTS que anunciou seu primeiro show presencial depois de 2 anos. Quase 2 anos, né? Caraca, gente, o BTS tinha cancelado a turnê deles nos Estados Unidos, que era pra ser no início de 2020. E agora eles anunciaram o primeiro show deles presencial, que vai ser em Los Angeles. Vai ser no dia 27 e 28 de novembro, e dia 1 e dia 2 de dezembro. E quem tinha comprado ingresso pra turnê de 2020, tem aí uma preferência, um privilégio pra conseguir comprar esse ingresso. Ou seja, o quão impossível seria ir nesse show? São 4 dias de show com fãs sedentos há 2 anos e que pessoas que tinham ingresso pro show dos Estados Unidos em qualquer cidade têm o direito de conseguir primeiro ingresso. Um privilégio. Preferência. Preferência. O quão impossível vai ser comprar isto? Será? Frase. Que a sorte seja sempre a seu favor. É isso que vai ser a compra desse ingresso. Você acha que não, Doku? Não sei, não vi todos os specs. São 4 dias só. Ah, não, são sim. 4 dias. Ainda assim, não vi. Não sei quantas pessoas tinham devolvido, não tinham devolvido, pedido reembolso, enfim. Doku foi o país todo. Eles cancelaram 20 shows nos Estados Unidos. Tudo bem, mas, sei lá, se já tinha estornado, então você provavelmente não deve ter esse mesmo privilégio, né? Não, então, mas tá, independente do privilégio. O quão difícil seria com fãs do mundo inteiro sedentos, falando eu vou pra Los Angeles pra ver o BTS. Com certeza não vai precisar de 4 dias pra vender tudo. Vai precisar de... Com certeza, 4 minutos, né? Segundos. Né? No máximo 4 minutos, no máximo, assim, falando pra mais. Meu Deus, gente. Queria tanto ir. Que luta que vai ser. Você vai tentar, Isa? Não. Não tem dinheiro, não, gente. Mas queria, a vontade não falta, mas dinheiro também. Melhor também você. Tá... Não. A vontade não falta, mas o dinheiro sim. Aí, de repente, lá no Squid Game, colocam lá um ingresso do BTS. Um ingresso do BTS no meio, assim. Gente, e assim, faz todo sentido ser a volta do show ser nos Estados Unidos, porque na Coreia sem chances, por enquanto. Estados Unidos as coisas estão mais a favor de festivais, até que teve Lollapalooza e tal, então... Não só isso, eu não sei se a estrutura da cidade estaria pronta pra agregar tanta gente vindo ao mesmo tempo em Seul pra um show desses. Aí eles viram que eles foram pros Estados Unidos, foram pra Nova York, aí eles viram, nossa, até que tá tranquilo aqui, vamos marcar um show, vamos. Aí foi, gente, eles vão fazer show. Eu falei, devem estar desesperado, tudo com fogo no cu pra fazer show. Ai, eu tô com pra ir no show. Ai, gente, vão começar a acampar em Los Angeles esse mês já. Mas precisa do ingresso primeiro, né? Precisa do ingresso primeiro antes, gente. Ai, gente. E ainda, apesar de tudo, acho que ainda vai ter um pouquinho de medidas sanitárias, né? Então, provavelmente você já vai estar com o lugar demarcado, nem vai adiantar fazer fila. Se fizer fila, provavelmente vão falar, ou, aglomeração, sai. Não, e será que vai ser, tipo, limitação? A capacidade vai ser total ou vai ser limitada? Isso eu não vi. Isso eu também não vi, não. Eu acho que vai ser normal, porque o Lollapalooza foi normal, parecia que não tinha pandemia. Eu fiquei, gente, onde que mundo vocês estão vivendo aí que eu não tô conhecendo? Não, mas ainda assim, Lollapalooza não lotou o espaço tanto assim, né? Tinha como você manter a distância se você quisesse. Ai, gente, pelo amor de Deus, alguém me ajuda a comprar um ingresso, por favor? Eu quero ir no show do BTS em Los Angeles. Ai, gente. Realmente, o distanciamento social vai ser de 1 centímetro entre cada arma. Disse, não pode. Já pensou falando assim, não pode gritar, que nem nos shows da Coreia. Não pode gritar. Ah, vai, tipo. Mas nem podendo. Ai, gente. Ai, ai, ai. Eu não sei se vocês viram lá no. Unboxing Therapy. Que ele trouxe lá, mostrou um negócio que parece um capacete de astronauta. Que você consegue ter ar puro, mesmo com as mãos livres e pernas livres. Mas é um capacetezão assim, parece de o filme Marte. Cada um leva um. É, então, se cada um tiver um daqueles, aí não precisa de distanciamento social. Acho que tá resolvido, você só precisa de uma... E podia ser em formato de arm bomb. Faz em formato de arm bomb. É, um... Nossa. Imagina um traje. Me transcendeu agora.
Traje Army Bomb, vai ser muito bem vendido esse negócio. Gente, é só fazer o traje Army Bomb e a Big Hit vende como um produto da loja deles. Sim, nossa, ia vender horrores. E brilha, do jeito lá que eles querem lá. Olha aí, ó. Eu tô imaginando, tipo, os meninos em cima do palco, vendo uma caralha de Army Bomb, assim, tanto de Army Bomb. Os Army Bomb gigantescos na plateia. Ah, eu acho que ia ser tudo aí, ó. Isso é maravilhoso. Ai, gente. Imagina levar o... Se não puder gritar, você grita no seu celular, grava, aí você chega no show e toca o gravado no celular, assim. Gente, tá pronto, tá tudo feito. Estamos aqui em 2040 já. 2040 vai estar todo mundo assim, mano. Nossa, vai todo mundo falar assim, foi ideia da Midori. Dando as ideias, gente. Eu acho que a Big Hit pode patentear e me pagar um pedacinho. Por venda, tá? Eu quero por venda. Por favor, já tô avisando. Quantos por cento? Quantos por cento? 50, né? Por favor. Eu obviamente dei ideia. Eu dei ideia, 50%. Você tá digitando meu nome no Google? Eu ia fazer uma montagem básica de Midori numa Army Bomb. Só que não tem foto de você em pé, meu. Ué, tem um monte aí. Tem a minha com o Mamamoo ali, ó. Não, vou... Cadê? O Mamamoo aí, não, ó. Não, mas esse aqui é ruim pra cortar, entendeu? Pra cortar. Ah, não, fala vai, com acho, foto acho com o Mamamoo já fica assim. Ah, não, é muito pequena a imagem. O Doko ia fazer uma montagem minha durante o plantão. Eu já fiz o da Luni. Você vai fazer ainda? Você vai fazer mesmo? Vou, acho que dá tempo. Você quer que eu fale o próximo? Pode falar no próximo. Então eu vou falar a próxima notícia, gente. Enquanto o Doku faz a minha montagem de Army Bomb, ó. Eu tô ansiosa pra ver essa montagem já. Eu nem vou ver, gente, ó. É assim, acho que tem todo dia. Ai, meu Deus. Tá pronto, Doku? Tá pronto. Calma, gente, ai, meu Deus. Essa sou eu no show do BTS em LA. A foto da direita é a empresa que produziu esse capacete, veste, pra isolar o ar de fora pra dentro. Então, esse capacete, ele tem ar personalizado, sabe? Dentro dele, assim. Agora, seria assim se fosse a Midori usasse Army Bomb Vest. E que brilha! E que brilha! Que brilha durante o fan chant, ele brilha de acordo com o ritmo. É sobre isso, porque tem que ter a tecnologia também, igual a Army Bomb. Gente, o Doku realmente fez uma montagem. Tirem print porque vai morrer, brincadeira. Vai ter salva no vídeo. Gente, por favor, Big Hit, gente. Se você está aqui presente, pode me pagar metade dos royalties, tá bom? Por essa ideia. E eu acho que isso... na live. E se você falar... E se você falar pro pessoal, é obrigatório você ter isso pra entrar no show, vão comprar. Vai mesmo. Com certeza. Com certeza. Você não tem dúvida. Eu não tenho dinheiro, vai ter. Vai ter. Vai ter. Vai ter. Você só vai arrumar dinheiro, entendeu? Ela vai dar um jeito. Ela vai conseguir dinheiro, ela dá um jeito. Ai, gente. Cara, porque eu acho que essa ideia não é tão ruim. Por isso que... Não é nem um pouco ruim, na verdade. Olha, se você puder realmente evitar contato de ar, porque o vírus passa pelo ar, tá ótimo. E ainda você vai brilhar no show. Gente, com certeza os meninos vão olhar, entendeu? Se alguém produzir uma aí, quiser ser notada, será? Gente, então, por favor, Big Hit, eu quero meus royalties, tá bom? Depois você me passa, eu vou passar meu Pix pra vocês. Tá bom? Metade, 50%.